Willkommen. O Encontro Nacional de Diretores Croton 2013 aconteceu no Hotel Fazenda Parque, na cidade de Gaspar, Santa Catarina. O evento contou com toda a direção da companhia, que durante os dias de convenção alinharam estratégias, conheceram projetos e se confraternizaram. Na abertura, Paulo de Tarso, diretor-geral da Uniaselv, como anfitrião do evento, agradeceu a presença dos participantes. A primeira palestra do dia foi proferida pelo membro do Conselho de Administração, Evandro Neiva. Com o título Fábulas, Metáforas e Lendas Crotônicas, a apresentação procurou resgatar a história dos primeiros grupos de pessoas que formaram o que hoje é a Croton. Dos professores do Pitágoras aos donos do Uni, a história foi contada por Evandro, Valfrido Marisguia, Newton Maia, Rodrigo Galindo, Vilma Yandri e Frederico Abreu, vice-presidente de finanças do Grupo Croton. Logo após a apresentação de Evandro Neiva, Rodrigo Galindo falou sobre a fusão entre a Croton e a Anhanguera, esclarecendo as dúvidas sobre o processo, como foram feitas as negociações e quais serão os próximos passos. Rodrigo destacou a importância desta operação e enfatizou a dimensão que a companhia alcançou. Rodrigo também abordou a nova estrutura organizacional da Croton, que em breve será divulgada para todos os colaboradores. Dentre as mudanças, destaca-se a chegada de Américo Mattiello como novo vice-presidente de ensino superior, cargo ocupado anteriormente pelo próprio presidente de forma interina. Ainda pela manhã, Fábio Lacerda, diretor de Recursos Humanos, fez a apresentação da área, destacando os projetos desenvolvidos e as futuras ações que serão implantadas ainda neste ano. A tarde foi toda dedicada à apresentação do projeto DNA. A consultoria People Strategy, em parceria com a área de Recursos Humanos Corporativa, realizou uma série de ações de resgate do processo de construção da missão, visão e valores do grupo. Em breve, todos serão comunicados sobre o projeto e poderão conhecê-lo. O presidente destacou a importância do projeto, bem como a sua identificação pessoal com cada um dos conceitos apresentados. O desafio agora, segundo ele, é fazer com que todos os mais de 15 mil colaboradores possam se identificar com este trabalho. Na primeira noite do evento, os participantes puderam aproveitar a confraternização preparada especialmente pela equipe da Uniaselv. Em clima germânico, conheceram vestimentas, bebidas e músicas típicas da região sul do país. O segundo dia foi aberto com a palestra de Rayon Braga, da consultoria de educação Hopper, que destacou previsões do cenário educacional para os próximos anos e as decisões estratégicas sugeridas para estas empresas. Além da palestra de Rayon, o dia foi totalmente dedicado às apresentações das áreas DDI, DGA, Operações, TI e Marketing. Todas puderam apresentar um pouco do que vem sendo desenvolvido. No final do evento, a área de marketing trouxe como surpresa para o grupo a dinâmica Despertar de um Guerreiro. E no sábado, alguns diretores ainda participaram do passeio opcional até Balneário Camboriú. Um encontro muito bacana, muito gostoso, né? E realmente muito produtivo. Acho que a gente passa a sair daqui mais alinhados, mais conscientes daquilo que é o nosso dever, o nosso papel enquanto diretor de unidade. Cada dia e a cada momento que nós estamos vivendo é uma oportunidade especial de estar com cada um de vocês. Realmente foi maravilhoso o evento. De uma maneira geral, o network é realmente o que a gente leva de mais valioso no encontro desse. A gente percebe que a cada novo encontro de diretores e gestores da Croton, a gente percebe o nível de crescimento que a companhia tem em todos os aspectos. Não é à toa que a gente é hoje o maior grupo do mundo, porque nós temos muitos talentos. Esses talentos estão sendo representados por essas pessoas que estavam hoje aqui. Um evento dessa natureza só nos faz acreditar que estamos na companhia certa, no momento certo e no rumo certo. As lideranças das instituições compartilharam desafios e definiram objetivos para o crescimento da Croton Educacional.